Quando falamos de Blade Runner, a primeira ideia que nos vem à mente é todo o ambiente futurista cyberpunk de Nova York, com a cidade erguida nos céus e o tráfico gerado pelos carros voadores. A chuva e os neons luminosos são os ingredientes finais para um ambiente que tem sido replicado em incontáveis filmes e videojogos. Cloudpunk é mais um desses jogos que bebeu fortes inspirações do imaginário cyberpunk, remetendo-nos para uma metrópole feita em voxel verdadeiramente envolvente. Este jogo, produzido pela Indie Onland, é um regalo aos olhos, provando que não precisamos ter as mais recentes placas gráficas para nos transportar para mundos detalhados. Tudo o que precisamos é a iluminação correta, a variedade de ambientes e muitas coisas a acontecer no ecrã, como é este caso. E o jogador assume o papel do Raider, uma jovem que se depara com a sua primeira noite a trabalhar numa empresa meio obscura de entregas de encomendas chamada Cloudpunk, a mesma que dá o nome ao jogo. Sem qualquer tipo de introdução ou background, assumimos de imediato os controlos de um veículo voador e somos libertados nos desta metrópole distópica chamada Nivalis, para explorar livremente. E a partir daí começam a surgir os trabalhos. He was driver 14FB. What happened to him? He retired last month. We have to act natural, not suspicious. O nosso contacto dá-nos os objetivos, desde recolher encomendas num ponto da cidade para entregar no outro, com a regra de ouro que é nunca perdermos encomenda, nem fazer perguntas sobre a mesma. E isso leva-nos a entregar encomendas que colocam em causa os princípios da personagem, abrindo-se algumas diferentes possibilidades, tais como cumprir a missão ou tomar outra qualquer decisão. No entanto, essas decisões não têm grande impacto no desenrolar da trama, no que diz respeito a consequências, claro, mas pelo menos de imediato. Mas este é um jogo completamente narrativo que se desenrola através de diálogos e não há nada que nos faça perder. Esta é uma aventura de exploração que é feita ao ritmo dos jogadores, seja a visitar diferentes pontos da cidade, com mapas interligados, visto que os objetivos não têm tempo limite. Há ainda diversos itens para recolher que estão espalhados pela cidade, pois é possível estacionar o veículo nos locais marcados no estacionamento e explorar a pé. Existem diversas personagens para interagir, com histórias próprias, lojas para comprar comida e outros objetos. Há mesmo missões escondidas que requerem encontrar alguns objetos e entregá-las a certas pessoas, reparar elevadores para aceder a diferentes níveis da cidade, entre outros pequenos puzzles. O jogo tem uma câmara fixa, mas que funciona bem. Are you never slow, Joe? No, I am currently very slow, Joe. You got my converter? Yeah. A protagonista tem o seu próprio apartamento que podem equipar com itens adquiridos nas lojas. Okay. There are also a number of rare breeds of sump spider. O veículo também requer alguma manutenção, desde reparar quando batem muitas vezes com ele, assim como atestar o depósito de combustível. Também podem adquirir upgrades para que este ande mais rápido e tenha pequenos boosts de velocidade. Os controles da viatura são suaves e respondem muito bem, ainda que seja necessário alguma adaptação à sua verticalidade para manobras como estacionar e abastecer. E muitas vezes vão parecer que estão mesmo numa arena de carrinhos de choque, tantas as colisões que são feitas contra outros veículos e pilares. No geral, Cloudpunk não é destacado pelo seu desafio, mas pelo ambiente envolvente que consegue obter. Os diálogos são bem escritos, ainda que nem todas as personagens sejam assim tão interessantes. Mas há androides, pessoas sem escrúpulos, mas também cidadãos preocupados com as diferentes questões. Há também algumas homenagens e algumas piadas retro-hilariantes. Mas é o quadro geral da aventura, cidade que respira vida pelas viaturas que circulam, a passagem de carros voadores, de perseguições policiais a corridas ilegais, aos gigantescos painéis de neon com publicidade. No fundo, todos os edifícios que rompem os céus estão cá para nos fazer lembrar Blade Runner. Há muita coisa a acontecer na cidade sem mesmo a nossa intervenção direta. Mas se visualmente é soberbo, o ambiente cyberpunk só fica completo graças à sua componente sonora. Não só as músicas envolventes, mas os efeitos sonoros da chuva, dos carros, a publicidade, tudo pintado num quadro impressionante. De um modo geral, Cloudpunk é uma viagem emocionante, num jogo que introduz de forma exemplar o ambiente, mas também falta-lhe alguma profundidade. E isso parece ser assumido pelo estúdio, que tem aqui uma plataforma que pode explorar no futuro com outro tipo de conteúdos. Por que não aproveitar estes veículos para corridas ou perseguições pelo ar? Introduzir mais puzzles e histórias para descobrir. Ficam excelentes valores de produção deste ambiente e uma boa premissa para o futuro.
you? I'm here to deliver a package.